A paz que excede todo entendimento seja sobre ti neste momento sagrado. Se chegaste até aqui, não foi por acaso. O mesmo Deus que move as estrelas em suas órbitas perfeitas, moveu teu coração para buscar este encontro silencioso. Ele te conhece pelo nome, conhece cada suspiro que escapa dos teus lábios, cada lágrima que rola em segredo, cada esperança que nasce no amanhecer de cada dia. Como o orvalho que desce suavemente sobre a terra seca, assim o Espírito do Senhor desce sobre tua alma neste instante. Não há pressa aqui. Não há urgência que não possa esperar. Este é o tempo do Eterno, encontrando o tempo do teu coração. Este domingo sagrado se torna altar, e tua vida se torna oferta viva. Respira devagar. Sente o ar entrando em teus pulmões como o sopro divino que um dia te deu vida. A cada inspiração, recebe a presença do Altíssimo. A cada expiração, entrega tudo aquilo que tem pesado sobre teus ombros. Que teu corpo reconheça que está em terreno santo. Que tua mente compreenda que chegou ao lugar do descanso verdadeiro. O vento que acalma as águas turbulentas do mar também pode acalmar as ondas revoltas da tua alma. A mesma mão que sustenta os céus também te sustenta agora. Tu não estás só, nunca estiveste só. Mesmo quando as circunstâncias gritaram o contrário, mesmo quando o silêncio pareceu ensurdecedor, ele estava ali, tecendo propósitos que teus olhos ainda não puderam contemplar. Esta não é apenas uma oração, é um encontro, é uma transformação, é uma cura que começa no mais profundo do teu ser e se espalha como água viva por cada célula do teu corpo, por cada pensamento da tua mente, por cada sentimento do teu coração. Hoje, a terra seca da tua vida vai florescer. Hoje, o deserto vai se tornar jardim. Hoje, o que parecia morto vai ressuscitar pela palavra poderosa daquele que é a ressurreição e a vida. Eu declaro sobre ti cura, declaro restauração, declaro libertação emocional, declaro que as cadeias invisíveis se quebram neste momento, que as feridas antigas encontram o bálsamo do céu, que a esperança renasce como a aurora que não falha. Em nome de Jesus, o Cristo, o Filho do Deus vivo, eu declaro vida nova sobre tua história. Se podes, escreve nos comentários: Senhor, eu creio em nome de Jesus. Deixa que essa confissão saia do mais profundo do teu ser. E se há algum pedido específico em teu coração, alguma necessidade que clama por atenção divina, compartilha também. Que esta comunidade orante se torne rede de intercessão e que cada pedido se torne porta para milagres. Para este domingo abençoado, 17 de agosto de 2025, o Espírito Santo nos conduz às palavras consoladoras de Jesus registradas em Mateus 11, 28 e 29. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para a vossa alma. Que palavras são essas? Como mel que escorre sobre a língua seca, como água fresca para quem caminha no deserto, como abraço de mãe para filho que retorna em lágrimas. Jesus não disse, talvez eu vos alivie ou tentarei ajudar-vos. Ele disse com a autoridade de quem tem todo o poder no céu e na terra, eu vos aliviarei. O convite não é condicional. Não depende do teu desempenho, da tua perfeição, da tua capacidade de impressionar o céu. O único pré-requisito é reconhecer o cansaço. E quem de nós não conhece a fadiga que vai além do corpo? Quem não carrega pesos que os outros não conseguem ver? Quem não tem sentido o coração oprimido pelas circunstâncias da vida? O jugo que Jesus oferece não é mais um fardo, é parceria, é comunhão. É a doçura de caminhar ao lado daquele que transformou a cruz em vitória, a morte em vida, o fim em começo. O descanso que ele promete não é apenas para o corpo que dorme, mas para a alma que encontra seu lar verdadeiro. Este versículo será o rio que atravessa toda a nossa oração desta noite. A cada momento, retornaremos a essa fonte cristalina.
Quando falarmos de entrega, lembraremos do convite divino. Quando orarmos por cura, recordaremos da promessa de alívio. Quando intercedermos por outros, nos apoiaremos na mansidão e humildade do Mestre. Que essas palavras se gravem não apenas em tua mente, mas em tua medula, em teu DNA espiritual. Que se tornem o cântico que embala teu sono e a primeira melodia que desperta contigo no amanhecer. Tu foste convidado pessoalmente pelo Rei dos Reis a encontrar descanso. Que honra, que privilégio inexprimível. Aqui, neste lugar secreto da oração, venho a ti, Senhor Jesus, como criança cansada que corre para os braços do Pai. Não trago conquistas para impressionar-te. Não venho com méritos para barganhar tua atenção. Venho exatamente como sou, com minhas fragilidades expostas, com minhas incertezas gritando mais alto que minhas convicções, com meus medos sussurrando mentiras que às vezes parecem mais reais que tuas promessas. Entrego a ti cada plano que tracei com mãos trêmulas, cada sonho que parece distante demais para ser alcançado. Entrego as preocupações que roubam meu sono e as ansiedades que aceleram meu coração quando deveria estar em paz. Coloco aos teus pés as dúvidas que me assombram sobre o futuro, sobre tua vontade, sobre minha capacidade de caminhar nesta jornada de fé. Senhor, eu confesso minha humanidade limitada. Confesso que há momentos em que tento ser meu próprio salvador, meu próprio provedor, meu próprio consolador. Perdoa-me por essa arrogância disfarçada de independência. Perdoa-me por tentar carregar sozinho o que tu quiseste carregar comigo. Perdoa-me por duvidar da tua suficiência quando tu és mais do que suficiente. Rendo-me completamente ao teu senhorio sobre minha vida. Não apenas sobre os domingos santos, não apenas sobre os momentos de oração, mas sobre cada respiração, cada decisão, cada palavra que sai dos meus lábios. Que minha vida inteira se torne um sim, constante à tua vontade, mesmo quando não compreendo teus caminhos, mesmo quando tua sabedoria desafia minha lógica humana. Entrego meu passado com todas as suas cicatrizes e também com todas as suas bênçãos. Que nem o remorso do que foi, nem a nostalgia do que passou, me impeçam de viver plenamente o presente que colocas diante de mim. Entrego o meu futuro com todos os seus mistérios e possibilidades. Que nem a ansiedade do incerto, nem o medo do desconhecido me paralisem diante das oportunidades que preparaste para mim. E nesta entrega total, Pai amado, eu descanso na certeza da tua graça. Tua graça, que não depende do meu desempenho, mas da tua natureza imutável. Tua graça que me alcança não porque sou digno, mas porque tu és misericordioso. Tua graça que me sustenta não pela força da minha fé, mas pelo poder da tua fidelidade. Tu és o mesmo ontem, hoje e eternamente. Quando tudo muda ao meu redor, tu permaneces firme como rocha inabalável. Quando as emoções sobem e descem como marés, tu és o farol constante que me orienta de volta ao porto seguro. Quando as circunstâncias gritam uma coisa, tua palavra sussurra a verdade que prevalece sobre todas as aparências. Descansando nesta confiança, eu te entrego também cada pessoa que amo. Cobre com tua misericórdia aqueles que são preciosos para mim. Que tua mão poderosa os alcance onde minha oração não consegue chegar. Que teu amor os envolva quando meu amor humano se mostra insuficiente. Que teus propósitos se cumpram na vida deles de maneira que traga glória ao teu nome. Neste momento de rendição completa, sinto tua paz descendo como chuva serena sobre terra árida. Não preciso mais lutar para manter o controle, porque reconheço que tu nunca o perdeste. Não preciso mais carregar o peso do mundo nos ombros, porque teus ombros são infinitamente mais fortes. Não preciso mais temer o amanhã, porque tu já estás lá me esperando. Em ti eu confio, Senhor. Em ti eu descanso. Em ti eu encontro a segurança que minha alma tanto buscava. Senhor da criação,
Abres meus olhos para ver que não há momento comum na vida de quem caminha contigo. Cada instante, por mais simples que pareça, carrega o selo da tua presença. O café que esquenta minhas manhãs não é apenas bebida, é comunhão silenciosa contigo, é pausa sagrada antes que o dia acelere, é convite à gratidão antes mesmo que as palavras se formem nos meus lábios. O canto do sabiá que me desperta não é apenas melodia natural, é sinfonia orquestrada por ti para lembrar-me que a vida sempre renasce, que a esperança sempre retorna com a aurora, que tua fidelidade é nova a cada amanhecer. Cada nota que esse pequeno mensaleiro entoa é decreto divino. Eu ainda estou aqui, eu ainda cuido de ti, eu ainda tenho planos de bem e não de mal para ti. A calma que desce sobre minha casa quando a noite chega, esse silêncio que abraça cada cômodo como manto protetor, é tua paz, sendo derramada como óleo precioso sobre minha habitação. Não é apenas ausência de ruído, é presença real do Príncipe da Paz, fazendo de meu lar santuário, onde tua glória habita de forma discreta, mas poderosa. Quando abro a torneira e a água cristalina escorre entre meus dedos, vejo tua provisão constante, tua fidelidade que não falha nem mesmo nos detalhes que considero garantidos. Cada gota é lembrete de que tu és a fonte da vida, o rio que nunca seca, o poço que nunca se esgota. Na água que lava meu rosto pela manhã, reconheço o teu cuidado paternal, preparando-me para mais um dia sob tua proteção. O pão que chega à minha mesa, o alimento que nutre meu corpo, não vem apenas da padaria da esquina ou do supermercado familiar. Vem das tuas mãos generosas que fazem brotar o trigo da terra, que comandam o sol e a chuva, que abençoam o trabalho humano para que eu tenha sustento. Cada garfada é comunhão contigo, cada mastigar é reconhecimento de que tu és meu provedor fiel. O sorriso genuíno de um estranho na rua, o cumprimento carinhoso do vizinho, o abraço apertado de quem me ama, são todos manifestações visíveis do teu amor invisível. Tu usas rostos humanos para me tocar, mãos humanas para me abençoar, vozes humanas para me encorajar. Em cada gesto de bondade que recebo, reconheço tua bondade se fazendo palpável em minha vida. Até mesmo a brisa suave que acaricia meu rosto quando caminho pela rua é teu sopro divino, me lembrando que tu és o fôlego da minha vida, o vento que enche as velas da minha existência, a respiração do universo que me inclui em seus propósitos eternos. Não há vento por acaso, há sempre tua presença se movendo, teu espírito se fazendo conhecer através da criação. A luz do sol que entra pela janela de manhã, dourada e cálida, não é apenas fenômeno físico. É tua luz verdadeira, invadindo minha casa, dissipando as sombras não apenas dos cantos escuros, mas também dos cantos escuros da minha alma. Cada raio é promessa de que as trevas nunca vencerão, de que a luz sempre prevalece, de que tu és a luz do mundo e em ti não há treva alguma. Mesmo nos momentos de silêncio, quando parece que nada acontece, tu estás trabalhando. No tic-tac do relógio, reconheço teu controle soberano sobre o tempo, tua perfeita cronologia que nunca se atrasa nem se adianta. No respirar pausado quando descanso, sinto tua paz enchendo meus pulmões, oxigenando não apenas meu sangue, mas minha esperança. O sono que chega ao final do dia não é apenas necessidade biológica. É tua misericórdia me convidando ao descanso. É tua promessa de que podes cuidar do mundo enquanto eu durmo. É tua ternura cobrindo-me com um cobertor invisível de proteção. Cada sonho bom é presente teu. Cada despertar renovado é milagre da tua recreação diária da minha vida. Senhor, tu transformes o ordinário em extraordinário, o comum em sagrado, o simples em sublime. Meus olhos agora enxergam tua presença em cada detalhe. Meu coração reconhece tua voz em cada sussurro da vida. Que eu jamais passe despercebido por nenhum milagre disfarçado de rotina, por nenhum toque teu camuflado de casualidade.
Tu estás em tudo, através de tudo, sobre tudo. És imanente sem deixar de ser transcendente, próximo sem deixar de ser majestoso, familiar sem deixar de ser santo. Neste reconhecimento, minha vida inteira se torna oração contínua, minha existência se transforma em louvor ininterrupto, meu caminhar se converte em adoração em movimento. Pai de toda misericórdia, como o salmista que convoca sua própria alma para não se esquecer de nenhum dos teus benefícios, eu convoco meu coração, minha mente e todo o meu ser para lembrar e celebrar tua bondade incontável sobre minha vida. Tu tens sido melhor do que mereço, mais generoso do que posso compreender, mais fiel do que ouso esperar. Obrigado pelo ar que respiro, sem pedir permissão, pelos batimentos do meu coração, que continuam mesmo quando esqueço de agradecer por eles, pelo sangue que circula pelas minhas veias, carregando vida para cada célula do meu corpo. Quantos milagres acontecem dentro de mim a cada segundo sem que eu me dê conta. Meu corpo é templo teu, máquina perfeita criada pelas tuas mãos habilidosas, mantida pelo teu poder sustentador. Obrigado pela mente que me deste, capaz de pensar, criar, sonhar e entender pelo menos uma fagulha da tua grandeza. Pelos olhos que podem contemplar as cores que pintaste no céu ao entardecer. Pelas mãos que podem tocar e ser tocadas, pela boca que pode falar palavras de amor e entoar cânticos de adoração. Cada sentido é janela, através da qual posso experimentar a riqueza da vida que criaste para mim. Obrigado pela família que me deste, com todos os seus desafios e imperfeições, mas também com todo o amor genuíno que pulsa ali. Pelos pais que me geraram e me criaram, pelos irmãos que dividiram comigo as primeiras lições de convivência, pelos filhos que me ensinam diariamente sobre teu amor incondicional, pelos laços de sangue e pelos laços do coração que fazem da vida uma rede de relacionamentos preciosos. Obrigado pelos amigos verdadeiros, essas raras joias que encontramos na jornada da vida. Pelas conversas que curam, pelos silêncios que compreendem, pelos abraços que consolam quando as palavras não bastam, por aqueles que ficaram quando outros partiram, que acreditaram quando eu mesmo duvidei, que me enxergaram melhor do que eu mesmo me via. Obrigado pelas oportunidades de trabalho, por cada porta que se abriu quando outras se fechavam, por cada provimento que chegou na hora exata da necessidade. Pela dignidade de poder contribuir com meus talentos, pela alegria de ver frutos do meu esforço, pela satisfação de saber que posso ser útil no teu reino através da vocação que me deste. Obrigado pelas lutas que me fortaleceram, pelas lágrimas que lavaram minha alma, pelas derrotas que me ensinaram humildade. Sei que nem tudo o que aconteceu foi bom, mas tu foste bom através de tudo o que aconteceu. Transformaste cicatrizes em sabedoria, desilusões em maturidade, perdas em encontros ainda mais preciosos. Obrigado pelos livros que ampliaram meu mundo, pela música que tocou fundo na minha alma, pela arte que me fez ver beleza onde antes só enxergava comum, pela educação que recebi, pelo conhecimento que pude adquirir, pelas descobertas que ainda me aguardam. Tu criaste um universo cheio de maravilhas para serem exploradas e me deste capacidade e curiosidade para explorá-las. Obrigado pela igreja que me acolhe, pela comunidade de fé que caminha comigo nesta jornada espiritual, pelos pastores que me alimentam com tua palavra, pelos irmãos que oram comigo e por mim, pelos momentos de adoração coletiva quando o céu parece se abrir sobre nossas cabeças, por fazer parte deste corpo místico que transcende denominações e une corações em adoração ao Cordeiro. Obrigado pelos pequenos milagres que passariam despercebidos se meu coração não estivesse atento. Pela vaga de estacionamento que apareceu quando estava atrasado, pelo encontro casual que trouxe a palavra certa no momento certo, pela música no rádio que falou exatamente o que minha alma precisava ouvir,
pelo semáforo que abriu verde numa sequência perfeita que me fez chegar no horário. Obrigado pelas manhãs que nascem cheias de possibilidades, pelas tardes que me dão oportunidade de corrigir rumos, pelas noites que me concedem descanso reparador, pelo sol que aquece, pela chuva que refresca, pelo vento que renova o ar que respiro, pela primavera que renova, pelo verão que amadurece, pelo outono que ensina sobre ciclos, pelo inverno que convida ao recolhimento necessário. Obrigado pelas vitórias visíveis e pelas vitórias invisíveis, pelas batalhas que venci conscientemente e pelas que venceste por mim enquanto eu nem sabia que estava sendo atacado. Por tua proteção constante, que me livra de perigos que nunca cheguei a conhecer, por teus anjos que acampam ao meu redor, mesmo quando não sinto sua presença. Obrigado por Jesus Cristo, teu Filho amado, que deixou o céu para me buscar, que viveu a vida perfeita que eu nunca poderia viver, que morreu a morte que eu merecia morrer, que ressuscitou para me dar vida eterna. Por essa salvação que não posso conquistar, mas posso receber gratuitamente pela fé, por esse amor que me perseguiu até me alcançar, que me conheceu antes de me formar no ventre, que me amou antes que eu pudesse retribuir. Obrigado pelo Espírito Santo que habita em mim, que me ensina, me consola, me guia em toda a verdade. Por essa presença divina que faz de meu coração seu templo, que intercede por mim com gemidos inexprimíveis quando nem sei como orar, que me lembra das promessas quando a memória falha. Neste momento de gratidão derramada, declaro que tua bondade me segue todos os dias da minha vida, que tua misericórdia se renova a cada manhã, que tua fidelidade alcança até as nuvens. Tu és digno de toda honra, de todo louvor, de toda adoração, que este coração limitado pode oferecer-te. Que minha vida inteira seja um obrigado vivido, uma gratidão expressa, não apenas em palavras, mas em atitudes que reflitam o reconhecimento de tudo que tens feito, fazes e ainda farás por mim. Senhor, tu nos deixaste nas Escrituras exemplos vivos de homens e mulheres que caminharam pela fé, e através de suas histórias falasse ainda hoje ao meu coração. Como aqueles que já partiram para a tua presença, continuam me ensinando através de suas jornadas de fé, de suas quedas e levantadas, de sua humanidade tocada pela tua divindade. Olho para Ruth, a moabita que poderia ter escolhido a segurança do conhecido, mas preferiu o desconhecido ao lado de Noemi. Sua declaração ressoa através dos séculos. Onde quer que fores, irei. Onde quer que pousares, ali pousarei. O teu povo será o meu povo, e o teu Deus será o meu Deus. Que fé corajosa, que amor sacrificial. Ela trocou seus deuses de pedra pelo Deus vivo, sua terra natal por uma terra de promessas ainda não vistas. Senhor, como Ruth, eu escolho seguir-te mesmo quando não posso ver o caminho completo. Como ela, declaro que onde tu me levares, ali irei. Teu povo será meu povo, tuas promessas serão minhas promessas. Ela não sabia que se tornaria bisavó do rei Davi, que entraria na linhagem messiânica. Ela só sabia que devia ser fiel. Ensina-me essa fidelidade simples, que não precisa conhecer todos os detalhes do plano para obedecer ao primeiro passo. Contemplo José, vendido pelos próprios irmãos, caluniado pela esposa de Potifar, esquecido pelo copeiro no cárcere. Quantos motivos tinha para se revoltar contra ti, para questionar tua justiça, para desistir dos sonhos que recebera ainda jovem. Mas ele escolheu manter a integridade mesmo na prisão. Escolheu servir com excelência, mesmo sendo escravo. Escolheu perdoar, mesmo sendo traído. Que perspectiva eterna ele teve quando disse aos irmãos: Vós bem intentastes mal contra mim, porém Deus o intentou para bem. Ele enxergou tua soberania operando através das circunstâncias mais dolorosas. Viu teus propósitos sendo cumpridos através da maldade humana. Dá-me, Senhor, essa capacidade de enxergar tua mão boa, mesmo quando as mãos humanas me machucam.
José não sabia que sua descida ao Egito salvaria não apenas sua família, mas uma nação inteira da fome. Ele não sabia que seus anos de sofrimento eram preparação para anos de liderança. Ajuda-me a confiar que também estás preparando algo em minha história, que meus olhos ainda não podem ver, que minhas dores presentes podem ser sementes de propósitos futuros que glorificarão teu nome. Medito na vida de Davi, o pastor de ovelhas que se tornou pastor de Israel. Quando Samuel chegou à casa de Jessé, ninguém nem se lembrou de chamá-lo do campo. Era o menor, o esquecido, o que estava cuidando das coisas simples enquanto os irmãos participavam dos eventos importantes. Mas tu não olhas a aparência externa, tu olhas o coração. Davi enfrentou leão, urso e gigante, não porque era naturalmente corajoso, mas porque conhecia o poder do Deus que representava. Sua confiança não estava em sua funda, mas em teu nome. Tu vens a mim com espada, lança e dardo, mas eu venho a ti em nome do Senhor dos Exércitos. Que declaração poderosa de fé! Como Davi, eu quero enfrentar os gigantes da minha vida não com armas carnais, mas com fé no teu poder. Que eu não me intimide com o tamanho dos problemas, mas me lembre do tamanho do meu Deus. Que eu não seja paralisado pelos gritos dos inimigos, mas fortalecido pelas promessas do meu Rei. E mesmo quando Davi falhou gravemente, quando pecou e caiu, ele sabia o caminho de volta. Arrependimento genuíno. Seu coração quebrantado clamou: cria em mim, ó Deus, um coração puro, e renova em mim um espírito reto. Ensina-me que não preciso ser perfeito para ser usado por ti, mas preciso ser humilde o suficiente para reconhecer meus erros e voltar-me para ti. Olho para Maria, a jovem virgem de Nazaré, que recebeu a visita angelical mais extraordinária da história. Que turbilhão de pensamentos deve ter passado por sua mente? Como explicaria a José? Como convenceria sua família? Como enfrentaria as fofocas da cidade? Mas sua resposta simples mudou o rumo da humanidade. Eis aqui a serva do Senhor, cumpra-se em mim segundo a tua palavra. Senhor, dá-me o coração de Maria, que não pediu para entender tudo antes de obedecer, que não exigiu um plano detalhado antes de dizer sim. Ela confiou que se tu estavas pedindo, tu também capacitarias. Se tu estavas enviando, tu também sustentarias. Que eu tenha essa fé simples, que coloca a disponibilidade acima da compreensão. Maria guardava as coisas em seu coração e as ponderava. Nos momentos de confusão, nos períodos de espera, nas horas de dor ao pé da cruz, ela mantinha a fé. Ensina-me a ponderar tuas promessas quando as circunstâncias parecem contradizê-las, a guardar tua palavra no coração quando o mundo ao redor sussurra dúvidas. Contemplo Pedro, impetuoso e impulsivo, que prometeu nunca te negar, mas acabou fazendo exatamente isso numa fogueira de soldados. Que dor deve ter sentido quando cantou o galo. Que vergonha deve ter carregado, mas tu não desististe dele. Depois da ressurreição, tua pergunta não foi: Pedro, por que me negaste? Mas: Pedro, tu me amas? Tu não apenas o restaurastes, mas o comissionastes. Apacenta minhas ovelhas. O que falhou em coração humano se tornou forte em capacitação divina. O que negou por medo mais tarde, morreu mártir por amor. Senhor, obrigado porque minhas falhas não são o fim da minha história, porque meus tropeços podem se tornar testemunhos, porque minha fraqueza pode ser palco para a tua força. Estes exemplos de fé não são contos de fadas, são histórias reais de pessoas reais que enfrentaram desafios reais com um Deus real. Eles eram humanos como eu, com medos, dúvidas, falhas e limitações. Mas escolheram confiar mesmo sem ver, obedecer mesmo sem entender, prosseguir mesmo quando tudo parecia contra eles. Se tu fizeste grandes coisas através deles, sei que também queres fazer grandes coisas através de mim. Não porque sou especial,
mas porque tu és especialista em usar vasos quebrados para carregar tua glória, em transformar pedras brutas em pedras preciosas, em converter histórias humanas em testemunhos divinos. Como eles, eu escolho crer. Como eles, eu escolho obedecer. Como eles, eu escolho seguir-te, não porque o caminho é fácil, mas porque tu és fiel. Senhor Jesus, tu que disseste: vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos. Aqui estou diante de ti, com este coração que às vezes luta para encontrar paz, com esta mente que às vezes acelera quando deveria descansar, com esta alma que carrega pesos invisíveis, mas reais. Tu conheces cada ferida escondida, cada trauma silenciado, cada ansiedade que me visita nas horas mais inesperadas. Há momentos em que minha mente parece uma estação de trem em horário de pico, pensamentos chegando e partindo numa velocidade que me deixa tonto, preocupações embarcando sem bilhete, medos fazendo conexões que não deviam existir. Acalma este terminal interno, Senhor. Que tua paz seja o maquinista que controla o trânsito dos meus pensamentos, direcionando-os para destinos seguros, impedindo colisões perigosas. Toca com tuas mãos de cura aquelas áreas do meu ser que gritam em silêncio. Há feridas que carrego desde a infância, palavras duras que se cravaram como espinhos na alma e nunca foram completamente removidas. Há decepções que deixaram marcas profundas, traições que ensinaram meu coração a se fechar quando deveria permanecer aberto, perdas que criaram vazios que tento preencher com coisas que nunca satisfazem completamente. Tu és o Deus que cura os quebrantados de coração e liga as suas feridas. Não apenas um curativo superficial que esconde a dor, mas cura verdadeira que vai à raiz, que transforma a ferida em cicatriz de vitória, que converte a dor em sabedoria, que muda a tragédia em testemunho. Mergulha fundo nas camadas mais profundas da minha psique, onde nem eu mesmo consigo chegar, onde se escondem os medos que não sei nomear, as inseguranças que não sei de onde vieram. Liberta-me da ansiedade que rouba minha capacidade de viver o presente. Essa preocupação constante com o futuro que me impede de desfrutar as bênçãos de hoje, essa tendência de criar cenários catastróficos na mente antes mesmo que os problemas reais apareçam. Tu disseste para não nos preocuparmos com o dia de amanhã, porque cada dia tem sua própria dificuldade. Ensina meu coração a viver essa verdade, não apenas a conhecê-la intelectualmente. Quando a ansiedade tentar me convencer de que estou sozinho nos desafios, lembra-me que tu prometeste nunca me deixar nem me desamparar. Quando ela sussurrar que não sou capaz, que não vou conseguir, que vai dar tudo errado, que tua voz seja mais alta proclamando: posso todas as coisas naquele que me fortalece. Que tua verdade seja sempre mais forte que os murmúrios do medo. Cura a insônia que às vezes me visita, não apenas a do corpo que não consegue descansar, mas a insônia da alma que não consegue desligar os motores do pensamento. Há noites em que deito na cama, mas minha mente continua trabalhando como se fosse horário comercial. Reviso conversas do dia, planejo conversas do amanhã, resolvo problemas que ainda não aconteceram. Preocupo-me com situações sobre as quais não tenho controle. Senhor, eu te entrego o controle da madrugada. Que quando minha cabeça tocar o travesseiro, meu espírito reconheça que chegou a hora de descansar, porque tu és quem vigia sobre mim. Que eu durma o sono dos justos, protegido sob a sombra do Onipotente, embalado pela canção de ninar do teu amor. Que meus sonhos sejam jardins onde tu caminha comigo, não campos de batalha onde luto sozinho. Liberta-me dos traumas que ainda ecoam em minha vida, daquelas experiências dolorosas que marcaram época na minha história e às vezes ainda ditam reações no presente. Há situações que me transportam instantaneamente de volta àqueles momentos difíceis,
como se o tempo não tivesse passado, como se a ferida ainda estivesse fresca, sangrando. Tu és o Deus que faz novas todas as coisas. Não apague minha memória, mas transforma a memória dolorosa em memória redimida. Que eu possa lembrar sem reviver, recordar sem sofrer novamente, contar minha história sem ser aprisionado por ela. Que aquilo que o inimigo intentou para mal, tu uses para bem, para testemunho da tua capacidade de restaurar vidas quebrantadas. Cura a fadiga emocional que às vezes me deixa exausto, mesmo sem esforço físico. Essa sensação de estar carregando um peso invisível, de estar nadando contra a correnteza, mesmo nos dias aparentemente tranquilos. Há uma exaustão que não se resolve com sono, uma sede que não se mata com água, uma fome que não se sacia com alimento. É a alma clamando por renovação, por um toque sobrenatural que restaure não apenas as forças, mas a alegria de viver. Renova-me como águia que muda suas penas, que eu não apenas sobreviva aos desafios da vida, mas voe sobre eles com asas fortalecidas. Que cada dificuldade seja oportunidade para descobrir músculos espirituais que nem sabia que possuía. Que cada vale seja preparação para o próximo monte. Que cada inverno da alma seja seguido por uma primavera ainda mais florida. Eu declaro proteção espiritual sobre minha vida em nome de Jesus. Reconheço que não luto contra carne e sangue, mas contra principados e potestades nas regiões celestiais. Vista-me com toda a armadura de Deus. Que a verdade seja cinto que sustenta todos os outros equipamentos. Que a justiça seja couraça que protege o coração. Que o evangelho da paz calce meus pés para caminhadas seguras. Que a fé seja escudo que apaga todos os dardos inflamados do maligno. Quando chegarem os pensamentos de desânimo, que o escudo da fé os intercepte antes que penetrem no coração. Quando vierem as sugestões de desistência, que a fé declare: maior é aquele que está em mim do que aquele que está no mundo. Seja meu capacete a salvação, protegendo minha mente de filosofias vãs, de doutrinas de demônios, de pensamentos que não se alinham com tua verdade. Que minha cabeça seja território ocupado pela salvação, onde só entram pensamentos que honram teu nome, onde só habitam ideias que edificam teu reino em mim. Que a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, esteja sempre afiada em minha boca. Nos momentos de tentação, que eu saiba usar as Escrituras como Jesus usou no deserto. Está escrito: que tua palavra seja lâmpada para meus pés e luz para meus caminhos, bússola que me orienta quando perco o norte, âncora que me segura quando as tempestades tentam me arrastar. Coloca muralha de fogo ao redor da minha vida, da minha família, da minha casa, que nenhum mal possa ultrapassar essa barreira divina. Que teus anjos acampem ao redor de mim, que sejam guarda-costas invisíveis, mas eficazes, que me livrem de perigos que nem chego a perceber, que fechem bocas de leões modernos, que apaguem fornalhas contemporâneas. Cobre-me com tuas asas como galinha que protege os pintinhos. Debaixo de tuas asas encontro refúgio seguro, abrigo confiável, sombra refrescante no calor do dia, proteção certa na tempestade da noite. Que eu seja como passarinho no ninho. Mesmo quando ventos fortes balançam a árvore, sei que o ninho está firme, porque foi construído pelo cuidado de quem me ama. Que o vento suave do Espírito Santo sopre sobre minha vida, trazendo renovação, trazendo frescor, levando embora a poeira de ressentimentos, limpando a atmosfera de mágoas, purificando o ambiente de pensamentos tóxicos. Que esse vento divino encha as velas da minha fé, impulsione meu barco para águas mais profundas, me leve para destinos que só tu conheces, mas que sei que são bons porque vêm de ti. Sinto tua paz descendo sobre mim como óleo que escorre pela barba de Arão, ungindo não apenas a cabeça, mas todo o ser. Essa paz não é ausência de problemas, mas presença de Deus no meio dos problemas.
Não é ausência de lutas, mas força para lutar e vencer. Não é ausência de lágrimas, mas consolo que enxuga cada lágrima. Que esta oração seja como incenso que sobe à tua presença, como sacrifício de louvor que te agrada, como perfume suave que invade os céus, e que a resposta desça como chuva de bênçãos, como orvalho de madrugada, como brisa do entardecer que refresca a alma cansada. Pai Celestial, meu coração se expande agora para além das minhas próprias necessidades, pois Tu me ensinaste que a oração verdadeira sempre inclui o próximo. Como posso estar diante de Ti e não lembrar daqueles que amo, daqueles que sofrem, daqueles que ainda não Te conhecem? Como posso pedir bênçãos para a minha vida e não interceder pelas vidas que tocam a minha? Começo por minha família, esse tesouro que colocaste em minhas mãos, não por acaso, mas por propósito divino. Oro por meus pais, esses primeiros representantes teus na minha vida, que me deram não apenas a existência física, mas os primeiros conceitos sobre amor, cuidado e dedicação. Se ainda vivem, Senhor, concede-lhes saúde, paz e a alegria de ver os frutos de sua semeadura. Se já partiram para a tua presença, obrigado pelo legado que deixaram, pelas lições que continuam ecoando em minha vida. Oro por meus filhos, esses pedaços do meu coração que caminham fora do meu peito. Conheces cada um pelo nome, conheces seus sonhos secretos, seus medos escondidos, suas potencialidades ainda adormecidas. Guarda-os sob tuas asas poderosas. Que cresçam não apenas em estatura, mas em sabedoria e graça diante de Ti e dos homens. Que os valores que tentei plantar germinem em suas vidas como árvores frondosas que darão frutos para muitas gerações. Quando caminharem pelos vales escuros da adolescência, quando enfrentarem as pressões do mundo, quando tiverem que escolher entre o caminho largo e o caminho estreito, que tua voz seja mais forte que todas as outras vozes. Que sejam como Daniel na Babilônia, fiéis a Ti mesmo quando isso custar caro, íntegros mesmo quando ninguém estiver vendo, corajosos mesmo quando estiverem sozinhos. Oro por meu cônjuge, esse companheiro de jornada que Tu me deste para caminhar lado a lado rumo à eternidade. Abençoa nossa união com Tua presença constante. Que nosso amor seja reflexo do Teu amor pela Igreja, que nossa paciência mútua espelhe Tua paciência conosco, que nosso perdão diário imite o perdão que recebemos de Ti a cada dia. Quando as diferenças tentarem nos dividir, lembra-nos que Tu nos uniste e nenhum homem deve separar. Quando a rotina tentar apagar a paixão, renova em nós o primeiro amor. Quando os desafios da vida testarem nossa parceria, que sejamos mais fortes juntos do que éramos separados. Que nossa casa seja pequeno reflexo do céu, onde Teu nome é exaltado e Teu amor é vivido. Oro pelos meus irmãos de sangue e pelos irmãos do coração, por essa rede de relacionamentos que Tu teceste ao redor da minha vida, por aqueles que estão perto e posso abraçar, e por aqueles que estão longe, mas permanecem próximos no coração. Que os laços que nos unem sejam cada vez mais fortes, que sejamos fonte de encorajamento uns para os outros, que celebremos juntos as vitórias e nos consolemos mutuamente nas derrotas. Estendo minha intercessão aos casamentos ao meu redor, essas uniões que precisam de força sobrenatural para prosperar numa cultura que banaliza o compromisso e relativiza a fidelidade. Restaura os casamentos em crise, Senhor. Onde há frieza, acende o fogo. Onde há desconfiança, planta a confiança. Onde há amargura, derrama perdão. Onde há separação, promove reconciliação. Que os casais redescubram o prazer de estar juntos, a alegria de sonhar juntos, a segurança de enfrentar juntos os desafios da vida. Que vejam no outro não o problema a ser resolvido, mas o presente a ser celebrado. Que entendam que o casamento não é fim de liberdade, mas começo de uma liberdade ainda maior, a liberdade de amar sem reservas. Oro pelas viúvas e viúvos, por esses corações que conheceram o amor profundo e agora aprendem a viver com a saudade.
Consola-os com consolação que só tu podes dar. Que sintam tua presença de forma especial nos momentos de solidão. Que encontrem em ti o companheirismo que perderam, que descubram propósitos novos para esta nova fase da vida. Que não sejam esquecidos pela comunidade, mas acolhidos e honrados pela sabedoria que carregam. Que suas histórias de amor sirvam de inspiração para as gerações mais novas. Que sua fidelidade ao amor perdido ensine sobre a fidelidade ao amor eterno. Clamo pelos enfermos, por todos aqueles que enfrentam batalhas no próprio corpo, que conhecem a fragilidade da carne e anseiam pela cura. Pela criança no hospital, que não entende por que precisa ficar longe dos brinquedos, pelo jovem que vê seus sonhos interrompidos pela doença, pelo adulto que luta para manter a família, mesmo com as limitações físicas, pelo idoso que sente o corpo cedendo, mas ainda tem muito amor para dar. Tu és Jeová Rafá, o Deus que sara. Estende tua mão poderosa sobre cada leito de hospital, sobre cada sala de cirurgia, sobre cada tratamento médico. Capacita os médicos com sabedoria sobrenatural. Guia as mãos dos enfermeiros com tua destreza. Usa os medicamentos como instrumentos da tua cura. E onde decidires não curar o corpo, cura pelo menos a alma, dando força para suportar, esperança para continuar, paz para aceitar. Oro pelos desempregados, por aqueles que enfrentam a angústia de não ter como sustentar a família, que conhecem a humilhação de depender da ajuda alheia quando sempre foram independentes. Abre portas de oportunidade, Senhor. Cria vagas onde não existiam. Gera ideias criativas para empreendimentos, conecta pessoas com necessidades a pessoas com talentos. Que o período de desemprego não seja apenas tempo de escassez, mas também tempo de reflexão, de reavaliação de prioridades, de descoberta de dons adormecidos, que aprendam a valorizar ainda mais o trabalho quando ele voltar, que desenvolvam compaixão por outros que passam pela mesma situação. Intercedo pelos líderes da nossa nação, por aqueles que foram investidos de autoridade para governar, para fazer leis, para julgar. Dá-lhes sabedoria como deste a Salomão, que pedia discernimento para governar bem o povo. Que governem com justiça, que legislem com integridade, que julguem com imparcialidade. Livra-os da corrupção que corrói as instituições, da soberba que distorce a percepção da realidade, da ganância que perverte os propósitos do poder. Que se vejam como servos do povo e não como senhores da nação, que usem a autoridade para proteger os fracos e não para oprimir os vulneráveis. Oro pela Igreja de Jesus Cristo, por essa noiva que espera a volta do noivo. Que seja a igreja sem mancha nem ruga, que seja sal que não perde o sabor, que seja luz que não se esconde debaixo do alqueire. Renova os pastores com unção fresca, livra-os do profissionalismo que mata a paixão, do formalismo que substitui o relacionamento genuíno contigo. Que as denominações deixem de lado as diferenças menores e se unam nas verdades maiores. Que parem de competir por membros e comecem a cooperar na evangelização. Que sejam conhecidas não pelos debates teológicos, mas pelo amor mútuo. Que o mundo veja nossa unidade e creia que tu enviaste Jesus. Clamo pelas nações da terra, por este mundo que geme esperando a redenção. Por países em guerra que precisam de paz, por povos em fome que precisam de alimento, por nações oprimidas que precisam de liberdade. Que teu reino venha, que tua vontade seja feita na terra como é no céu. Levanta missionários corajosos que levem o evangelho até os confins da terra. Protege os cristãos perseguidos em países hostis ao evangelho. Dá-lhes força para permanecer fiéis, mesmo sob ameaças. Usa seu testemunho para abrir corações endurecidos. Que o nome de Jesus seja pregado em toda língua, tribo, povo e nação. Oro pelas crianças órfãs, por esses pequeninos que precisam de amor, de família, de esperança. Levanta famílias dispostas à adoção.
instituições comprometidas com cuidado de qualidade, políticas públicas que priorizem o bem-estar infantil, que cada criança cresça sabendo que é amada, que tem valor, que pode sonhar com um futuro brilhante. Intercedo pelos viciados em drogas, álcool, pornografia e outros vícios que escravizam a alma. Quebra as cadeias do vício, Senhor. Livra-os da dependência química e emocional que destrói vidas, famílias, sonhos. Levanta centros de recuperação eficazes, terapeutas capacitados, grupos de apoio amorosos, que encontrem em Ti a satisfação que buscavam nas coisas erradas. Oro pelos professores, por esses formadores de mentes e corações que trabalham muitas vezes em condições precárias, mas com dedicação admirável. Dá-lhes sabedoria para educar não apenas o intelecto, mas o caráter. Protege-os do desânimo quando os resultados demoram a aparecer. Renova-lhes a vocação quando a rotina tenta matá-la. Que vejam em cada aluno uma semente de potencial infinito, que plantem não apenas conhecimento acadêmico, mas valores eternos. Que suas palavras sejam sementes que germinarão muito depois que os alunos saírem da sala de aula. Intercedo pelos médicos, enfermeiros e todos os profissionais de saúde que cuidam do bem mais precioso que temos, a vida. Capacita-os com conhecimento sempre atualizado, com compaixão sempre renovada, com força física e emocional para suportar as pressões da profissão. Que vejam em cada paciente não apenas um caso clínico, mas uma pessoa amada por Ti. Que suas mãos sejam instrumentos de cura, seus olhos sejam fontes de esperança, suas palavras sejam bálsamos de consolação. Oro pelos policiais, bombeiros e todos aqueles que arriscam a própria vida para proteger a nossa. Guarda-os em cada saída, traz-los em segurança de volta para suas famílias. Dá-lhes sabedoria para discernir entre o bem e o mal, coragem para enfrentar o perigo, integridade para resistir à corrupção. Que sejam instrumentos da Tua justiça na terra, que protejam os inocentes e constranjam os malfeitores, que suas famílias encontrem paz, mesmo sabendo dos riscos que eles enfrentam diariamente. Senhor, esta lista de intercessão poderia se estender até o amanhecer, pois são muitos os que precisam de oração, são infinitas as necessidades do mundo. Mas Tu conheces cada nome, cada situação, cada lágrima derramada em segredo. Tu ouves não apenas estas palavras que pronuncio, mas também os gemidos inexprimíveis do meu coração, intercedendo por aqueles que nem sei como nomear. Que esta oração seja como incenso que sobe à Tua presença, e que as bênçãos desçam como chuva sobre todos aqueles por quem intercedi. Que nenhuma oração seja em vão, que nenhum clamor passe despercebido, que nenhuma lágrima seja esquecida. Use-me, Senhor, como resposta às orações que faço. Se oro por consolação para os tristes, faze-me consolador. Se oro por ajuda para os necessitados, faze-me instrumento de provisão. Se oro por amor para os solitários, faze-me amigo presente. Que eu não seja apenas intercessor distante, mas participante ativo na resposta que Tu enviares. Pai de toda sabedoria, ao contemplar Tua grandeza e bondade derramadas sobre minha vida através desta oração, sinto meu coração sendo desafiado a não apenas receber Tuas bênçãos, mas a viver de forma digna delas. Não posso permanecer o mesmo depois de experimentar Tua presença. Não posso ser indiferente depois de sentir Teu amor. Não posso ser passivo depois de conhecer Teu poder. Aqui, diante de Ti, renovo meu compromisso de viver uma fé autêntica que se manifeste não apenas nos domingos ou nos momentos de oração, mas em cada respiração, em cada escolha, em cada palavra que sai dos meus lábios. Quero que minha vida inteira seja um culto contínuo a Ti, uma adoração expressa através de atitudes que honrem Teu nome.
Comprometo-me a cultivar os frutos do Espírito em minha vida diária, não como performance religiosa, mas como consequência natural de um coração transformado por Ti. Que o amor seja minha linguagem universal, traduzida em paciência com quem me irrita, em bondade com quem não merece, em gentileza com quem é grosseiro comigo. Que eu ame não apenas quando é fácil, mas especialmente quando é difícil, pois é aí que o amor se torna mais parecido com o teu. Que a alegria seja minha marca registrada, não a alegria superficial que depende das circunstâncias, mas a alegria profunda que nasce da certeza de que tu tens o controle de todas as coisas. Que eu seja a pessoa que ilumina ambientes pela simples presença, que transmite esperança pelo simples sorriso, que contagia outros com otimismo fundamentado na tua fidelidade. Que a paz seja meu porto seguro interno, inabalável, mesmo quando tempestades externas tentam me desestabilizar. Que eu seja agente de paz nos relacionamentos, mediador em conflitos, construtor de pontes onde outros cavaram abismos. Que minha serenidade seja testemunho da tua presença habitando em mim. Que a paciência seja meu exercício diário, especialmente com aqueles que estão próximos e conhecem meus pontos fracos. Que eu seja paciente comigo mesmo quando falho, paciente com os outros quando decepcionam, paciente contigo quando teus planos demoram mais do que espero. Que eu entenda que teu tempo é perfeito e tua demora sempre tem propósito. Que a benignidade seja minha forma de tratar até mesmo aqueles que me tratam mal. Que eu retribua mal com bem, ofensa com bênção, ódio com amor. Que eu seja surpresa agradável na vida de quem espera ser tratado com dureza. Que seja oásis para quem caminha pelos desertos dos relacionamentos tóxicos. Que a bondade seja minha resposta instintiva às necessidades ao redor. Que eu tenha olhos que enxergam carências invisíveis, mãos que se estendem para ajudar sem esperar retribuição, coração que se move com compaixão genuína. Que eu seja bom, não para ser visto, mas porque tu és bom e tua natureza habita em mim. Que a fidelidade seja minha característica inegociável. Fiel a ti em todos os momentos, não apenas quando sinto tua presença, mas especialmente quando pareces distante. Fiel à família, cumprindo compromissos assumidos, mesmo quando custa caro. Fiel aos amigos, sendo confiável nas pequenas e grandes coisas. Fiel aos meus valores, não os mudando conforme conveniência. Que a mansidão seja minha resposta aos provocadores, que eu não precise sempre ter a última palavra, não precise sempre provar que estou certo, que eu seja forte o suficiente para ser humilde, poderoso o suficiente para ser gentil, certo o suficiente para calar quando o silêncio edifica mais que as palavras. Que o domínio próprio seja minha disciplina constante, governando não apenas desejos óbvios, mas também emoções destrutivas, palavras impensadas, reações impulsivas. Que eu seja senhor dos meus impulsos, dono das minhas escolhas, governador do meu caráter. Comprometo-me a manter minha mente firme em ti, como tu mesmo prometeste. Tu conservarás em perfeita paz aquele cuja mente está firme em ti, porque ele confia em ti. Que meus pensamentos sejam cativos a Cristo, que minhas meditações sejam agradáveis diante de ti, que minha mente seja renovada diariamente pela leitura da tua palavra. Quando pensamentos negativos tentarem fazer ninho na minha mente, que eu os expulse imediatamente com a verdade das Escrituras. Quando preocupações tentarem dominar meus pensamentos, que eu as substitua por orações de confiança. Quando dúvidas tentarem questionar tua bondade, que eu relembre tua fidelidade experimentada ao longo da minha história. Decido praticar a integridade como estilo de vida, sendo a mesma pessoa em público e em particular, falando a verdade mesmo quando mentir seria mais conveniente, cumprindo promessas mesmo quando isso custar sacrifício.
Que minha palavra seja tão confiável que não precise de juramentos para ser acreditada. Que meu caráter seja tão sólido que dispense vigilância externa. Que eu seja íntegro nos negócios, honesto com o dinheiro, justo nos relacionamentos. Que eu pague minhas dívidas em dia, trate bem meus funcionários, seja cliente que honra compromissos. Que minha integridade abra portas que a competência sozinha não abriria. Que minha honestidade seja diferencial num mundo que banaliza a mentira. Renovo meu compromisso com a obediência prática à tua palavra. Não apenas conhecer teus mandamentos, mas praticá-los. Não apenas estudar tuas promessas, mas viver por elas. Não apenas memorizar versículos, mas encarná-los no dia a dia. Que eu seja praticante da palavra e não apenas ouvinte que se engana. Quando tua palavra disser perdoa, que eu perdoe mesmo quando dói. Quando disser ama teus inimigos, que eu ame mesmo quando parece impossível. Quando disser dá graças em tudo, que eu seja grato mesmo nas adversidades. Quando disser não temas, que eu confie mesmo quando as circunstâncias assustam. Decido cultivar comunhão diária contigo através da oração, não apenas pedindo bênçãos, mas também ouvindo tua voz, não apenas falando das minhas necessidades, mas também adorando tua grandeza. Que a oração seja conversa natural, como respirar, relacionamento íntimo, como amizade profunda, diálogo constante, como pensamento contínuo. Que eu estabeleça horários sagrados para estar a sós contigo, momentos protegidos que nada nem ninguém possa invadir. Que eu valorize o silêncio da tua presença tanto quanto as palavras da tua revelação. Que eu aprenda a ouvir-te não apenas através da Bíblia, mas também através da natureza, das circunstâncias, das pessoas que colocas no meu caminho. Comprometo-me com o estudo sistemático da tua palavra, não apenas leitura casual, mas investigação séria, meditação profunda, aplicação prática. Que eu seja como árvore plantada junto às correntes de águas, sempre verde, sempre frutífera, sempre próspera. Que tua palavra seja lâmpada para meus pés nas decisões cotidianas, luz para meus caminhos nas escolhas importantes. Que eu memorize versículos estratégicos para momentos de batalha espiritual. Que tenha sempre na ponta da língua promessas para horas de desânimo. Que carregue no coração verdades que me sustentem quando tudo ao redor parecer desmoronar. Renovo meu compromisso com a adoração autêntica, não apenas quando estou na igreja, mas quando estou sozinho dirigindo no trânsito, trabalhando na rotina diária, caminhando pela rua. Que minha vida inteira seja cântico de louvor, que meu trabalho seja adoração expressa através da excelência, que meus relacionamentos sejam adoração manifestada através do amor. Que eu adore não apenas com a voz que canta, mas com as mãos que servem, com os pés que correm para ajudar, com o coração que se alegra na tua presença. Que eu seja adorador que não precisa de música para louvar, de multidão para se emocionar, de estrutura para se conectar contigo. Decido ser testemunha fiel do teu amor, onde quer que eu vá. Não testemunha chata que força conversas espirituais, mas testemunha atraente que desperta curiosidade pela qualidade de vida que demonstra. Que meu testemunho seja mais vivido que falado, mais demonstrado que pregado, mais atraente que impositivo. Que as pessoas vejam em mim algo diferente e queiram saber qual é a fonte dessa diferença. Que minha alegria genuíne desperte fome de felicidade verdadeira. Que minha paz, em meio às crises, gere sede de estabilidade emocional. Que meu amor incondicional provoque desejo de relacionamento com o Deus que me ama assim. Comprometo-me a ser sal da terra e luz do mundo no ambiente onde trabalho, na escola onde estudo, no bairro onde moro. Que eu seja a diferença positiva que conserva o que é bom e impede a deterioração moral. Que eu seja luz que dissipa trevas e orienta perdidos de volta ao caminho. Senhor, sei que estas não são promessas que posso cumprir com força própria. Preciso de Ti a cada segundo para viver desta forma.